mostrando aqui a cidade, a estrada, o verde, o céu, a natureza para você antes de chegar aqui em Viçosa. Estamos no caminho para Cajuri, Viçosa. Nós estamos entre Ervalha e Cajuri, né? É muito bonito mesmo, muitos sítios, muitas plantações, né? Fazendas. A estrada é toda linda o tempo todo. E você que é nosso companheiro de viagem, vai acompanhando com a gente. Vamos viajando juntos aqui nessa estrada maravilhosa, que é a estrada para Viçosa, Minas Gerais. Estamos vindo de Muriaé, passando por vários locais, né? Inclusive Ervalha. E agora estamos indo para Cajuri. Muita plantação de milho, ó, mais milho aí. Milho e café foi o que eu mais vi por aqui. Ó, mais um morro ali lotadinho de café. Olha que local lindo, olha. Virou um enfeite aqui na beira da estrada, tão bonito. Eles podam tudo bonitinho, fica muito bonito. Pois é. Tipo uma cerca viva, né? Nossa, é. Aqui, ó. É, isso aí. Olha o pezinho de café. Aqui agora é milho. E é aqui na beira da pista. Olha que beleza. Não, mas não é só aqui, né? Ali, de ambos os lados. É, aí tudo. Ela olha pra cima lá. Olha milho aqui na beira do asfalto aqui. Porque lá pra dentro tá lotado, né? Dourado, olha que igrejinha mais linda aqui, olha. Toda reformadinha. Olha só que linda a igrejinha mineira, olha. A gente sempre passava aqui, né? Via essa igreja. Olha que beleza. Vejam que maravilha. Ah, meu Deus, como ela tá linda, reformada. Linda, né? Linda, linda. Vamos lá. Rodando nas rodovias para Viçosa, Minas Gerais. Vai vendo, gente. Entrando para Cajuri. Olha aí, pessoal. Vamos entrar. Conhecer a cidade. Olha aí, construção aqui na entrada. Isso. Entrada para Cajuri. Entramos. Pois é, o nosso GPS aqui está dizendo que daqui a 5,5 quilômetros, 5,5 quilômetros, nós estaremos em Cajuri. Eu não conheço, vamos conhecer. Sempre passei aqui nessa entrada, mas nunca entramos. E hoje vamos conhecer mais essa cidade de Minas. Olha bem, você está vendo que estão os pinguinhos aqui de chuva, mas o céu está extremamente azul. É, olha ali. Sol, olha lá. É uma nuvem. É apenas uma nuvem mesmo. É, esse tipo de clima é bem característico do verão, né? Que nós estamos entrando daqui a 10 dias, mais ou menos. Nós estaremos entrando oficialmente
na estação do verão. Seja bem-vindo a Cajuri, está escrito ali na placa. Vamos lá, muito obrigado. Estamos indo. Cajuri, lugar bonito aqui, cheio de flores. Ó, tem gente cuidando aí. Olha o sol aqui no chão, ó. Pois é. Mas parou também, deixa eu ver. Olha que bacana, só uns pinguinhos. Só aquele pinguinho bonito assim, gostoso, para ficar fresquinho. Estamos entrando aqui na cidade de Cajuri. Estão construindo uma praça por aqui, olha. Alguma coisa aí. É. Olha as palmeiras. Essa aqui são palmeiras. Nossa. E ali são coqueiros. Olha que legal. Que coisa bonita, gente. Se eu estiver enganado. Mas aqui são palmeiras. Ali são, parecia são ser palmeiras. Coqueiros. Chegando aqui na cidade de Cajuri. Cajuri também, Dourado, é uma cidade da Zona da Mata, né? Aham, beleza. Estamos entrando na zona urbana aqui, já tem quebra-mola e tudo mais, área urbana. É, são umas localidadezinhas no entorno, né? Porque o centro da cidade está a 4 quilômetros aproximadamente. Estamos indo. Cajuri está à frente, vamos chegar lá daqui a pouquinho. Enquanto isso, vamos passando aí pelos bairros e localidades próximas. Olha ali que casinha bacana ali. É, antiga, daquele padrão, né? É. Então, tem uns locais bem bonitos, ó. É um clube aí, ó. Parou, deixa eu ver. O céu tá bonito. Tá. Chegando em Cajuri.